Bom dia! Hoje é um dia muito importante para a gente por vários motivos. O primeiro deles é que atingimos os tão sonhados 1.000 inscritos. Hoje, na verdade, já estamos lá com quase 1.400. Demorou uma semana para a gente conseguir gravar um vídeo novo. E claro, estamos trabalhando lá já para os 50 mil inscritos. Ter bastante relevância, levar a nossa região aqui para o máximo de pessoas possível, né, no desenvolvimento turístico da nossa região. E um motivo ainda mais importante é que hoje estamos gravando na nossa comarca, na cidade de Itapecerica da Serra, a cidade que sempre foi a locomotiva da região, né, com uma grande importância econômica, social, cultural, e num lugar também para a gente muito legal, que é a Fazenda Santa Adelaide. É um lugar que eu tenho muitas histórias aí com o seu Martinho, a época das festas religiosas aqui da nossa comunidade católica. Enfim, o bairro da Mombaça é um bairro que foi o primeiro que eu morei em Itapecerica, então tenho muito carinho pelo bairro, muitos amigos aqui, e o desenvolvimento turístico do bairro também é muito legal. Você tem muitos empreendedores aqui com sítios de evento, lugares para festa, lugares para day camp, e hoje especificamente nós estamos na Fazenda Santa Adelaide, no Pesqueiro Santa Adelaide? Fazenda Santa Adelaide. Então, Pesqueiro Fazenda Santa Adelaide, com o Diogo e com o Vantuir, o mais conhecido Vento, aqui, que vão falar para vocês um pouquinho desse projeto, né? Claro que um pesqueiro não traz muitas novidades. O que a gente tem de novidade aqui, em primeiro lugar, é a qualidade do que eles estão oferecendo aqui, e foi isso que nos chamou a atenção, e a finalidade a qual eles estão trabalhando, né? Que é um lugar extremamente familiar, está pensado aqui tanto para os pais terem momentos de lazer, quanto para as crianças, né? E tudo isso feito com muito apuro, muito carinho. Mas claro que ninguém melhor do que o próprio Diogo e o Vento para falar sobre esse projeto, por que que eles chegaram aqui, como eles chegaram aqui e qual a finalidade que eles querem para os próximos anos no empreendimento. Bom, então, apresentando o Diogo, fala aí, Diogo, para a galera, como é que você chegou aqui, como é que funciona e o que você acha de legal passar para as pessoas. Bom, como chegamos aqui é sempre uma longa história, né? Acho que para todo mundo tem sempre aquela coisa. Mas, pô, a gente já sempre gostava de pescar, frequentando outros lugares bacanas também que tem por aí. E a necessidade também de fazer alguma coisa, porque às vezes, igual eu já tava num ramo de atividade aí que não estava já do jeito que eu queria, né? Tava já num modo fraco aí, vamos dizer assim. E oportunidade, apareceu a oportunidade aqui da gente de alugar aqui, né, o espaço. Um amigo nosso comprou aqui o local, e conversando com ele, que a gente já tinha algumas atividades de locação junto, uma empresa de locação aí de tendas e mesas, essas coisas,
a gente chegou nesse denominador comum aí de vamos pegar lá e tocar, fazer um pesqueiro. Só que o que a gente buscava, que a gente demorou muito para ver se ia fazer aqui mesmo, era se a gente conseguia fazer um negócio legal, bacana, que nem você falou, familiar, que atendesse o pai, a mãe, as crianças, e com um preço justo. Porque hoje é muito difícil, o mercado está complicado, né? Todo mundo sabe, então não adianta você querer fazer um negócio muito valorizado e que daí talvez não agregue todo mundo. E numa região aqui ainda, na parte da Mombaça, aqui do Itacoaciara, que são pessoas mais carentes, assim, de locais legais, que não tem muita opção aqui de... Na verdade, eu vou falar pra você que tá Psirico inteiro, né? Tá, principalmente nos finais de semana, até desculpa te interromper, tem carência de locais voltados para a família, né? Eu tenho ido muito em São Lourenço, Jutiba, claro que a gente sabe que tem, a gente está procurando esses lugares para mostrar para vocês, mas eu acho que na Itacoaciara, Mombaça e tal, quando eu falei Mombaça, porque é regionalmente é maior, mais grande, a gente sabe que vocês viraram referência exatamente pelo que você disse, qualidade, e eu tenho visto isso na internet e em relato de amigos comuns aí que vêm aqui. E no preço, né? Você falou pra mim que o almoço aqui é R$15. R$15, buffet, come à vontade, R$15. A mistura é servida uma vez, no caso. Então tem lá o arrozinho, feijão, macarrão, purê, um refogado, a salada. A pessoa se serve à vontade ali o quanto quiser. E a mistura, ela escolhe lá, varia de algumas opções de cada dia. Mas aí a mistura é servida uma vez e o buffet é livre. Valor de R$15. Barato, barato. Barato e com muita qualidade. Vocês vão ver a qualidade da comida deles. Graças a Deus vocês só vão ver por enquanto. Eu vou experimentar. Mas venham experimentar que eu tenho certeza que vai valer a pena. Bom, e aí abrindo o pesqueiro, desenvolvendo, quais são os próximos passos? Qual que é a sua visão desse negócio, Bento? Fala pra gente aí. Como é que você chegou... Para onde você quer levar o empreendimento que vocês fizeram aqui? Qual que é a ideia? A ideia é fazer mais, né? O pescador, que ainda falta muita coisa ainda para a gente estar fazendo. E assim, é fazer uma estrutura legal, né? Porque ainda falta, estamos só 7 meses abertos, né? De porta aberta mesmo, já 1 ano trabalhando aí. Mas, assim, dá mais opção, entendeu, para o cliente. Colocar uns cavalinhos mansos, o pai tá trazendo o filho, colocar nesse cavalinho, sair para dar uma volta, entendeu? Até mais pro a pessoa que é mais urbana, entendeu? De outro lugar, vem, que já sabe que aqui vai ter uma comodidade, assim, que o filho não tem em São Paulo. Hoje vocês têm 3 modelos de pesca aqui, né? Sim. Tem uma que pesca e pague, você tem e duas voltadas para esportiva. Sim. Sim. Então, fala pra galera como funciona isso, como funciona preço, enfim, que isso é bem legal. Eu vi que tem uns. Tiraram peixe aí de 20, 30 quilos da pesca esportiva. Tiraram. Então isso é legal para as pessoas também terem essa referência, porque hoje normalmente o cara só vai pescar tilápia e pesca e paga e acabou, né? É, mas aqui tem essa opção do Lago 1, né? A pessoa paga R$35 e solta o peixe. E só nesse, esportivo. Só esportivo. Mas nesses R$35 ele pode estar pescando nos 3 lagos. Entendeu? Essa é a opção. Então ele quero fazer um esportivo ali, daqui a pouco eu quero pular para outro que eu vou levar o peixe, enfim. Então tem o Lago 2 também, que você paga R$10, é para estar levando o peixe, e R$20 você também pode entrar nesse esportivo, entendeu? Entendi. Ah, peguei 10 peixes, quero levar esse peixe aí, agora o restante que eu for pescar eu não quero mais levar. Põe no samuraizinho, a gente põe no viveiro, e aí o cara passa o dia, entendeu? Entendi. Não precisa estar indo embora pegando 20 peixes, né? 10 peixes, a quantidade que ele quiser pegar, ele estampa ali, e o restante é... Bom, tô em Itapsirica, tô afim de comer um peixe, mas não gosto de pescar, quero só comprar um peixe para levar para casa, ou para vocês fazerem aqui, também tem essa opção. Temos também, tem uns peixes que ficam vivos no viveiro, o cara ali já chega, escolhe, entendeu? O peixe que quer, esse é pequeno, esse quer o maior, e tem essa opção também no viveiro, entendeu? A pessoa chega, pega no viveiro, ó, quero levar 5 quilos, 10 quilos, já tá disponível ali no viveiro de bate pronto. E pra galera que vier comprar peixe para comer, para levar para casa, quanto sai o quilo? O cara só vai comprar e levar. Ele, sem limpar, R$10, do viveiro. E já limpa o escama e barriga, R$11,50. É barato, R$1,50 para limpar. É, a parte da limpeza. Então, ó, pra galera que quer comer um peixe com qualidade, saudável, limpo,
Você não quer nada que está lá morto já 55 anos. Vem para cá que o peixe, você vai ver o peixe, vai escolher ele vivinho e depois vai levar no saquinho, igualzinho você faz no mercado, só que com uma qualidade extremamente superior. E, ou já aproveita, passa o dia e já come o peixinho do viveiro aqui mesmo, que eles têm também para fazer, para fritar, para assar, enfim. É, que é uma opção bastante interessante, eu recomendo. Já conheci a fazenda, lugar extremamente agradável, asfalto na porta, não tem que pegar a estrada de terra, acho que você vai andar 150 metros da porteira para dentro, e é uma estrada bastante bem cuidada, então não tem motivo de não vir. Do centro de Itapsirica aqui tem 6 quilômetros, né, até a Mombaça, e depois 2 quilômetros de estrada, então 8 quilômetros de asfalto, tudo rodovia, avenida, bem tranquilo. E aí da porteira para dentro, 100 metros, 150 metros de estrada de chão, mas também muito bem conservado. Vocês vão ver imagens aéreas aí mostrando o percurso que a gente fez. É muito legal. Considerações? Que você tem mais alguma coisa que faltou a gente falar para a galera vir para cá? Ceviche que nós servimos aqui é bem diferenciado também. É mesmo? Peixe referência. Uma referência, ó. O peixe cru, né? A pessoa quer comer um peixinho cru, é o peixe vivo a ali, tilápia. Sim, ceviche de tilápia. Então fazemos ceviche, um sashimizinho do próprio peixe que tá no lado, entendeu? Muito legal. Costela no bafo também que tem aí no... É, o final de semana, né? A opção aqui não falta, não, né? Não falta. Pra, se o cara é vegetariano também, vai ter a opçãozinha dele da saladinha, ovo frito, um negócio que ele gosta ali também. Tá? A pessoa pode trazer, por exemplo, também, não é cobrado nada, por isso se você quer vir com a sua família, traz sua churrasqueirinha, traz sua carne, não é cobrado nada por isso, você pode vir fazer um piquenique com a galera, só não permitimos, claro, trazer nenhum tipo de bebida, no caso. Mas aí você pode vir, estender um lençol, fazer um piquenique, aí a gente disponibiliza a mesa, cadeira. Bom, galera, então, ó, para vocês entenderem, você paga para entrar no pesqueiro, quer trazer sua churrasqueira, sua carne, pode trazer suas frutas para fazer um piquenique, enfim, se quer trazer a sua comida, pode trazer a bebida aqui, o preço é bastante justo. Né? Nós, a gente divulgou o preço porque vocês vão ver a data do vídeo, mas é interessante, eu não vou divulgar preço de bebida porque isso é uma coisa que flutua bastante, mas eles estão trabalhando com preço bastante justo, vem, é uma opção de lazer incrível, gosto muito, é uma maneira de você se reconectar com a natureza com todo o conforto, né? Como eu disse, o acesso aqui é bastante facilitado, eles têm uma estrutura bastante legal aqui e que vão melhorar ainda mais. A gente estava conversando, os projetos são grandes, eles vão aumentar o deck aqui, a área do restaurante. O vento falou aí que vai melhorar ainda a pesca. Tem muita coisa do ramo aí que a gente não entende, mas pode vir que é uma surpresa atrás da outra. Você vai vir aqui 1, 2, 3 anos e vai ter novidade para você curtir. Tem cavalos aqui que ainda não são para montaria, mas é uma visão bastante bonita. Vocês vão ver no vídeo também. Então vale a pena, venham, pessoal de Itapsirica, aproveitem aí a proximidade, pessoal da região também, e quem é de fora, já pode vir cedo, passa um dia maravilhoso aqui, você não vai ter dificuldade e vai levar ótimas lembranças para casa com a sua família e claro que vai voltar trazendo os amigos. É isso? É isso. É isso? É isso. Então galera, ó, para vocês agora só bastam as imagens e vir conhecer o pesqueiro Fazenda Santa Adelaide. Vem pra cá que vocês vão curtir. Um grande abraço, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.
Some of them want to get used by you. Some of them want to.